Essa mesinha, pessoal, eu construí ela já faz algum tempo. E na época eu não gravava vídeos. Na verdade, eu nem tinha um canal ainda. Por isso eu não tenho vídeos da fabricação dela. Mas ela ficava lá no, no, numa salinha que eu tenho ali, uma salinha reservada para atender o cliente que me procura para serviço de estofados. Eu tenho essa salinha lá e essa mesinha ela fazia parte da sala. E como eu resolvi mudar, resolvi dar uma reformada lá, eu resolvi também mexer na mesinha, resolvi mudar a mesinha, resolvi trocar o revestimento dela. E como eu não tenho vídeos da fabricação dela, mas eu vou mostrar para vocês aqui de perto como é que ela foi construída. Vou aproximar um pouquinho mais a câmera e mostrar para vocês alguns detalhes para vocês verem como é que ela foi construída. É uma mesinha simples de fazer, são três peças só, são duas laterais, uma peça no meio. Aliás, são quatro peças, são duas laterais. Que são essas duas aqui, essa peça do meio e essa outra peça aqui. Somente essas quatro peças e um tampo de vidro. Vou aproximar aqui um pouquinho a câmera para vocês verem direitinho como que é, ok? Bom, pessoal, isso aqui é uma peça retangular. Aqui, como vocês podem ver, é um retângulo feito de madeira. E aqui é um compensado de 4 milímetros, pregado, pregado e colado. Aqui é uma espuma de 3 centímetros, com densidade 23, densidade 23 e 3 centímetros de espessura. E aqui tem uma espuminha de, não chega a dar nem 1 centímetro, ela é bem fininha mesmo, acho que 5 milímetros isso daqui, é bem fininho. Aqui tem dois furos, que esses dois furos é para fixar nas laterais, que são essas. Deixa eu mostrar aqui as laterais. Aqui são as laterais da mesa. Oh, é o mesmo sistema desse outro aqui, dessa peça retangular. Essa aqui é a peça da frente. Essa é a peça da frente e essa é a peça lateral. Então, o mesmo sistema da outra, com a diferença de que essa peça aqui, ela tem um compensado pregado apenas em um lado, em um dos lados que é na frente, lado da frente. Nesse lado não tem. Já a lateral, aqui na lateral, nessa peça lateral, ela tem dois compensados, um de um lado e o outro do outro, certo? São dois compensados. E aqui tem os furos. Aqui tem uma madeira por dentro, onde vocês podem observar aqui dois furos, ó, aqui um, aqui outro, que são esses furos onde fica preso pelo outro lado uma porca-garra, que é essa daqui, ó. Essa daqui é uma porca-garra. Não sei se a câmera está pegando bem aí, mas ficam duas peças dessa, duas porcas dessa, uma em cada furo desse. Que são para pegar justamente aqui, que é para poder fazer a montagem assim. É dessa forma que ele é montado. A gente coloca o parafuso daqui para lá. O parafuso vai pegar na porca-garra que está pelo outro lado nessa peça lateral. A espuma daqui também é uma espuma bem fininha, não é mais do que 5 milímetros. Como vocês podem ver, está toda emendada. É um monte de pedacinho de espuma, ó, que é uma, que é outra, que já é outra, porque eu aproveitei várias sobras de espuma que eu tinha aqui. Ah, tem essa outra peça aqui, que é uma peça que pega, ajuda a sustentar o vidro. É só uma peça de madeira, ó, de 5, eu acho que é 50 milímetros por 25. Se não me falha a memória, aqui tem 1 metro de comprimento, 1.000 milímetros, né? E agora eu vou dar continuidade, vou fazer o revestimento dessas peças, vou montar e vocês vão ver aí como vai ficar bem legal. É uma mesinha bem bacana, bem diferente daquilo que a gente está acostumado a ver, ok? Continuem aí assistindo, pessoal.
Bom, finalizando mais um videozinho, e essa peça que está aparecendo ao lado da mesinha, formando uma mesa em L, eu vou estar mostrando aí em um outro vídeo, beleza? Grande abraço!